Olá, gente. Hoje eu vou mostrar mais um treininho, como a gente fala que é o cognitivo, é para trabalhar um pouco a percepção, a organização, durante uma jogada, guardando os comandos ou a função de cada jogador, né? Quais são os objetivos para trabalhar também o raciocínio rápido, o poder de decisão, que é importantíssimo durante uma partida, você tomar uma decisão às vezes em fração de segundo. Então nós vamos fazer com Você pode fazer com três, quatro jogadores jogando a bola e um devolvendo. Você sempre vai ter uma bola menos do que a quantidade de jogador que estará jogando a bola. Se você tem três jogadores jogando a bola, só dois vão ficar com uma bola na mão. Quando o primeiro jogador jogar a bola para que seja efetuado o passe, aquele que estiver devolvendo com o passe, com o pé, né, vai fazer o passe sempre para aquele que está sem bola. Aí o segundo vai jogar e ele vai devolver sempre procurando o jogador que está sem bola. Então vocês vão ver que vai ter uma sequência, mas é mais fácil ele entender que só deve devolver a bola para quem está sem bola do que guardar uma sequência, qual que é a ordem que ele vai fazer os passes, porque essa ordem vai variar durante o exercício. Então, recebeu a bola de um, toquem quem está sem bola. Procure alternar perna direita e perna esquerda para melhorar o passe e ter mais precisão também no passe. Tá O ok? objetivo desse exercício é eu tocar para quem está sem bola, tá? Então eu recebo dele, toco naquele. Recebo desse, toco no outro. E vocês esperam para pegar a bola, tá? Para a gente ganhar tempo na jogada. Vai, Pedro. Toque quem está sem bola. Vai. Vai. Ó, direita e esquerda estou usando, ó. Direita, direita, esquerda. Bom, esse foi o nosso treininho cognitivo, de passe, né, e percepção de espaço, força, velocidade da bola. Espero que vocês gostem. Continuem curtindo o canal, acompanhando. Se não se inscreveu ainda, se inscrevam e acompanhem todas as novidades e todos os vídeos que eu estarei postando. Tá ok? Um abraço!